Alô, alô! Seja muito bem-vinda a mais um vídeo do Alociência. Eu sou a Camila e hoje a gente vai falar aqui sobre algumas dicas que podem ajudar você a lidar com tudo isso que está acontecendo na pandemia do coronavírus. A gente do Alô tem percebido, tanto por experiência pessoal, quanto observando nossos grupos de amigos, que tem muita gente com dificuldade para lidar com tanta notícia trágica sobre o que tem acontecido no Brasil e no mundo, quanto para tentar render minimamente nessas novas condições de trabalho. Assim, a gente separou 5 dicas que podem ajudar você nesse momento. Bem, então vamos lá. Dica 1. É super importante a gente entender e aceitar essa nova realidade que estamos vivendo. É muito provável que a gente fique mais alguns meses ainda em quarentena e isolamento social. Assim, quanto mais a gente demorar para entender que velhos hábitos talvez tenham que ser deixados de lado, maiores são as chances da gente desenvolver comportamentos de ansiedade, ficar nervoso com essa situação. O melhor que a gente tem que fazer agora é respirar fundo, abrir a cabeça e estar disposto a mudar velhos hábitos, estabelecendo uma nova rotina. Falando em rotina, essa é a dica 2. Estabeleça uma nova rotina. Se você é trabalhador e que ainda tem os seus direitos assegurados e está empregado e trabalhando de casa, essa dica serve para você. Quando a gente está em um ambiente fora do ambiente usual de trabalho, é muito comum que a gente perca a noção do tempo e passe o dia inteiro na frente do computador. Assim, para evitar que isso aconteça, estabeleça horários para começar e também para terminar o trabalho. Além disso, não esqueça de colocar nessa sua rotina diária horários para você comer, descansar, tomar banho, isso é importante, e até mesmo fazer intervalos com os colegas do trabalho. Além disso, uma coisa super importante nesse momento é a gente não ignorar as atividades sociais. O isolamento social que a gente vai fazer agora é um isolamento geográfico, mas isso não significa que exista, tem que ser também um isolamento emocional. Se você tiver disponibilidade de fazer isso em casa, chame os seus amigos para fazer uma videochamada com você e tome aquele cafezinho que você costumava tomar no trabalho, só que da sua casa, vendo as pessoas pelo computador. Dica 3. Defina horários para você ver as notícias ao longo do dia. A exposição excessiva à mídia pode desencadear comportamentos de ansiedade ou ainda agravar quadros clínicos já existentes como depressão e a própria ansiedade. Assim, consuma notícias, mas vá com calma. De preferência, coloque horários para você acessar os noticiários e não se sinta culpado se você não conseguir ver isso todos os dias, o tempo todo. Saiba que todo mundo tem seus limites e o essencial aqui agora é você conseguir respeitar os seus próprios. Dica 4. Não se cobre tanto, principalmente agora, no início dessa nova epidemia. Pensa que ela ainda pode demorar para passar. E o pensamento que a gente tem que ter aqui agora é de que a gente vai correr uma maratona e não 100 metros rasos. Ou seja, precisamos ser resilientes para lidar com os problemas um após o outro ao longo de vários dias seguidos. Então, se você não está rendendo muito no trabalho, tudo bem. Se a sua aula online que você tinha que dar ontem não saiu perfeita, tudo bem também. Muito provavelmente, empresa e patrão farão pressão em cima dos funcionários exigindo a mesma produtividade de antes. Mas é super importante que você tenha, pelo menos para você mesmo, que você está dando o seu máximo nesse momento. E a quinta e última dica é peça ajuda. O momento é difícil e a gente vai ter que ter estômago para lidar com tudo isso que ainda está para acontecer. Não hesite em procurar um amigo ou alguém da sua família que possa te escutar. E além disso, procure serviços de psicoterapia online, pois eles estão disponíveis. Bem, foram essas as dicas de hoje. Eu queria só deixar claro que se você recebeu esse vídeo pelo WhatsApp, saiba que ele também está disponível no nosso canal no YouTube, que é o @alociencia. No post do YouTube você ainda encontra os links das referências que a gente usou para montar esse roteiro. Por fim, se você souber de alguma outra dica que possa nos ajudar nesse momento, compartilhe com a gente que a gente vai adorar receber o feedback de vocês. É isso aí, a gente se vê numa próxima ou quando tivermos mais fichas e fiquemos todos bem.